De volta com vocês com mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar para vocês como comer uma carne crua. Aqui se chama batuta. Batuta, essa aqui é a batuta de fazone. Mas existe a carne canina, que vai depende da região. Por exemplo, a fazone é uma carne piemontese. Se chama batuta de Fazzone porque a carne é da região do Piemonte. Então, por isso se chama batuta de Fazzone. É um tipo de vaca que existe ali. E essa carne, ela não é moída, ela é cortada com a faca. É cortada com a faca e depois é cortada desse modo aqui, sempre com a faca. Ela não é moída. Então, ela é para quem gosta de coisa boa. Gente, isso aqui significa gostar de coisa boa mesmo, realmente. Ela é uma carne muito macia e merece. Muito macia, muito suculenta, mesmo sendo crua assim, e merece esse vinho aqui. Olha, esse aqui é um vinho, é o Montepulciano d'Abruzzo, ele é biológico, ele tem 13 graus. E com essa carne aqui, ou com essa aqui, ou com a fazona, né? Ou com a tartar também, que é sempre uma carne crua. Aí no Brasil, qual carne você pode usar? A mais macia que você encontrar, pode ser até o filé. Importante que seja uma carne muito magra para você estar comendo. Aqui eu peguei duas folhinhas de menta, que se você quiser, você pode usar. E aqui eu tenho uma folha de orégano cubano. Não sei se vocês já conhecem, esse aqui é o orégano cubano. Se você quiser, você pode cortar fininho e colocar aqui no meio. Eu gosto de comer de um outro modo. Olha, coloco o sal aqui, coloco pimenta do reino. E o que não pode faltar é o azeite, né? Use também um azeite bom, porque aqui, gente, é tudo muito bom. Vocês vão falar, Laura, mas é muito pouca coisa. Gente, essa carne sustenta muito, mas muito mesmo. Eu tenho certeza que você vai gostar muito. Isso aqui é suco de limão, mas ele tá preto. Olha, como vocês podem ver, ele está preto. Por que que ele está preto? Porque eu coloquei tartufo dentro. O que que é tartufo, Laura? Às vezes muita gente vai perguntar, o que que é tartufo? Gente, tartúfaro é um túbero. Existe preto e existe branco. O homem não consegue achar esse túbero. Quem caça, que aqui a gente fala próprio de caça, de caçar, né, de procurar, são os cães que são adestrados com o cheiro do tartufo, que é uma coisa maravilhosa. Esse túbero, eu já vou mostrar para vocês. E aqui eu tenho um queijo com o tartufo também. Vou mostrar aqui para vocês. Espera aí. Olha, esse aqui é o tartufo preto. Vou colocar aqui um pouquinho e já vou mostrar aqui para vocês o que que é o tartufo. Olha, é isso aqui, ó. Tá vendo? Esse túbero aqui. Aqui ele está ralado. Mas se eu encontrar,
Eu vou pegar uma foto e vou colocar aqui agora para vocês verem depois. Então, é muito gostosa, muito suculenta essa carne aqui. E como que você come? Gente, desse modo aqui mesmo. Olha, eu gosto de comer com pão. Uma feta de pão. Misturo aqui. Bem, e vou dar uma outra dica para vocês. Às vezes muita gente vai falar: ai meu Deus do céu, que coisa horrível! Gente, é uma delícia. Você pega um ovo, quebra, olha, tudo com paciência. Esse aqui é um ovo biológico, é levado na terra, né? Não é aqueles ovo de granja, é um ovo biológico. Cerca de tirar aqui o máximo possível a parte branca, né, do ovo. E depois você pega e coloca aqui em cima da carne, exatamente desse modo aqui. Pego mais um pouquinho de pimenta do reino, coloco aqui em cima. Esse aqui é próprio máximo para você gostar a carne crua. É essa aqui é a batuta. Por quê? Porque se chama batuta, eu já falei, né, gente? Porque ela é cortada, ela não é uma carne moída, é uma carne que é cortada com a faca. Então, por isso que se chama batuta. Aquela que você faz com a carne moída, que você pode comprar no açougue, uma carne bem boa, uma carne moída, e você pode estar fazendo também, pode comer exatamente desse modo aqui. Você pode comer só com o limão e o azeite e o sal. Coloca um pouquinho de pimenta do reino, se você pode comer a pimenta do reino, mas desse modo aqui é guarda. Gente, um prato desse aqui no restaurante custa caríssimo, caríssimo mesmo, realmente. Única coisa que ficou faltando aqui para mim, que eu adoro, que eu amo mesmo, é o tartufo, porque agora não é período de tartufo aqui. É daqui a pouco chega o período de tartufo, mas ainda não chegou. Então, ó, primeiro um golinho de vinho, né, gente? É tudo de bom esse vinho aqui. Se alguém quiser ver mais uma vez, eu vou trazer aqui, ó, bem pertinho para vocês verem. Ele é biológico e o nome dele é esse. É um vinho barato? Não, não é um vinho barato, não. Mas a Laura bebe tão pouco que uma garrafa dessa aqui dá para mim para uma semana praticamente. Olha, pego um pouquinho aqui da minha batuta. Gente, que delícia! Realmente é tudo de bom. Às vezes alguém vai falar: Laura, mas é horrível o ovo cru assim com a carne. Não, né, não, gente. Experimenta primeiro antes de você falar que pode ser horrível. Espero que o Marlo veja esse vídeo aqui, porque ele comeu aqui na Itália e ele adorou. Então, é uma especialidade aqui da Itália. Quer dizer, é uma especialidade da Europa. Eu falei hoje, eu estava sem tempo de gravar um vídeo, tá ali editando. Então eu falei: aí eu vou jantar aqui junto com o pessoal. E espero que vocês comentem, porque esse vídeo eu vou colocar ele em Premiere. O que que é Premiere? Eu vou estar ali junto com vocês. Se você fizer uma pergunta ali enquanto está rodando o vídeo, eu vou estar ali para poder te responder no momento exato que você fizer a pergunta. Então, daqui a pouco ele vai pro canal. Eu vou terminar de comer aqui e depois eu volto com vocês, porque já está
14 minutos e 30 segundos de vídeo. É claro que um pouquinho eu posso até cortar, né? Mas eu não vou cortar muito. Mas faça. Eu tenho certeza que você vai amar, gente, vai amar mesmo. Se você nunca comeu carne crua, procura uma carne de boa qualidade, uma carne magra para você fazer. Primeiro você vai cortar as tirinhas e depois com a faca você vai batendo ela até. Gente, olha, ela fica bem fininha. Ela não fica igual a carne moída que fica aqueles pedacinhos, né? Aquelas bolinhas. Essa aqui, ela é batuta mesmo porque ela é cortada com a faca, uma faca bem afiada. O termo fazona, ele é usado como para poder identificar uma raça de vacas piemontese, né? Que eu já falei para vocês. Você pode comer com maionese, se você gosta de maionese, só que maionese faz engordar. Você pode comer com mostarda, se você gosta da mostarda, eu não gosto. A Laura já tá bem gordinha, gente. E daqui a pouco eu tô indo pro Brasil com meu cunhado. Então eu tenho certeza que a Laura aí no Brasil, ela come mais. Gente, ela já tá gordinha agora. Imagina quando ela chegar, né? Imagina quando eu chegar aqui na Itália. Que jeito que a Laura não vai estar. Estão falando, mas aí é inverno, Laura? Sim, é inverno, gente. Mas aqui é tudo aquecido dentro de casa. Por isso que eu estou só com essa roupa aqui de fazer ginástica. Essa camiseta aqui de fazer ginástica, que é tudo atacada, tudo um. Então, por isso que eu estou aqui, porque dentro de casa estou vestida assim. Porque dentro de casa, de inverno, a gente não sente frio. Eu sinto frio lá fora. Se eu saio lá fora, eu sinto frio, sim. Mas dentro de casa tem os aquecedores. Aqui na cozinha, por exemplo, eu tenho dois aquecedores. Eu tenho duas janelas bem grandes e eu tenho dois aquecedores aqui. Então a cozinha é muito quente. Uma curiosidade aqui para vocês: o termo fazona deriva do francês, porque originalmente, estamos falando de 1815, o termo fazona indicava forma ou fatura, né? Você sabe o que é fatura? Você vai comprar um carro, isso vai te dar fatura, né? Para você estar descontando ali no imposto de renda, por exemplo, se você tem uma dita, né? Tem uma firma. E remonta justamente a uma expressão usada por comerciantes francês que falavam de seus melhores bezerros, dizendo que era de Bonifácio. O que que significa de Bonifácio? Que era que os bezerros eram muito bons. Então, são usados os bezerros, né? Porque aqui a gente come bezerro também, que chama vitelo, carne de vitelo, e a carne teneríssima. Qualquer parte que você compra do vitelo é uma parte muito tênera. Vou terminar de comer isso aqui, gente, essa delícia aqui. Um beijo grande no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo degustando alguma coisa deliciosa aqui junto com vocês. Beijos e fui! Daqui a pouco estou ali com vocês. Para quem não conhece, essa aqui é a Sálvia Nemorosa Adrian. Olha as flores que ela faz. Trazer aqui bem pertinho para vocês verem. E essa aqui é a Batuta de Fazona. Eu comi uma e a outra vai para geladeira para mim almoçar amanhã. Beijo grande no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo!